últimas palavras? Atire-se mesmo e poupe meu trabalho. Não tô aceitando pedidos. Você é a tropa de elite do Batman, Besouro? Eu e minha máquina alien de guerra. Então, não há esperança pro futuro. Por que sempre pega os grandões? Porque você tem a boca grande. Deixa o humor comigo, parceiro. Começou. Saiba o seu lugar, Júnior. Hora de me mostrar mais respeito. Então tá, senhor Júnior. Você é mesmo dois em um? E você é só metade. Essa foi baixa, amigo. Como que tá o seu martelo? Vai bem junto com a minha coleção de cabeças. Tava tentando ser amigável. Cai fora, Arlequina. Sim, sim, capitão. Afinal, você parece resfriado. Se tem alguém doente aqui, princesa, é você. O Arqueiro Verde vai cuidar disso. Tá roubando minha frase de efeito favorita? O que você vai fazer quanto a isso, Chapo? Até no meu mundo você é desprezível. Mesmo com meu sorriso de iluminar o salão. Não pode sorrir sem dentes. Uau, que garras grandes você tem. São pra te dilacerar melhor, queridinha. Você sabe que o lobo morre, né? Sempre quis um casaco de leopardo. Fedelha patética. E luvas também. Flash? Você não tem rapidez pra isso. Bora tirar uma selfie depois? Começou. Baixando o ritmo, coroa? Cuidado, você é o Robert nas suas selfies. Vacilo, truta. Tá gata, Celina. Aproveita enquanto ainda tem olhos. Não gostei, mas valeu trocar.